rapaziada da beleza, vamos ver aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês um mod, né, que eu recebi lá no meu e-mail, galerinha. Então, se tiver algum mod, algum mapa, qualquer coisa que você ache legal que eu possa mostrar aqui no canal, e você quiser me mandar, velho, é só mandar no meu e-mail que tá aqui na descrição, beleza? Pode ser mod, pode ser mapa, pode ser, mano, textura, pode ser o que você quiser. Se você achar da hora e achar que, tipo, é legal de mostrar aqui no canal, pode me mandar sem problema, sem preocupação nenhuma, beleza? Bom, galerinha, antes de começar o vídeo, eu queria falar pra vocês que vamos ter mais alguns vídeos aí no canal hoje, beleza? Então fiquem super ligados. E também aqui embaixo tem a nossa loja de camisa do canal. Então, se quer comprar uma camiseta, alguma coisinha, passa aí na loja, dá uma conferida que é nóis, beleza? Bom, aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e meu Snapchat, demorou? Então, vamos lá pro vídeo, né, galerinha? Que o bagulho ia ficar louco. Bom, esse mod aqui, galera, que me mandaram lá no Twitter, é um mod dos youtubers. Como vocês estão vendo, tem um boss ali em cima que tá escrito Vinícius 13, que é um youtuber, né? Bem gente boa também, o Vinícius 13. E eu não sei onde ele tá, não, cara. Eu não sei onde ele tá, não. Eu não sei onde ele tá, não, mas tudo bem, né? Bom, vamos começar aqui. Primeiro no JV. Ah, JV. Ah, ele não tá com um balde de água na mão. Eu lembro da, tipo, não sei se ainda zoou, mas, mano, teve uma época que zoavam pesado o JV por causa do. Da água, por ele morar no Nordeste e tudo mais, né, mano? E ele sempre zoava também junto, tá ligado? Esse negócio de água e tudo mais, era bem louco, mano. Tá, deixa eu pôr aqui pra cima. Agora temos o Fui Batista com uma espadinha, uma espadinha. Eita! Eita, ele morreu! Como que ele morreu? Ele faleceu! Ele faleceu, meu Deus do céu! Tá, vamos spawnar aqui outro Feromonas. Feromonas também com uma espadinha. Será que, tipo assim, quem não tem, tipo, por exemplo, uma marca registrada, tipo assim, ah, o JV com balde de água, é, ele colocou todos com espada? Porque, tipo, Feromonas e ele colocou uma espada. Vamos ver os outros. Quem que é aqui? Authentic Games. Ah, também tá com uma espada, porque a dele é diamante, né? A dele é... Eita! Eita! Ele se teleportou pra onde? Meu Deus! Mano, ele se teleportou de uma forma que... Meu pai amado! Então quer dizer que ele era um Enderman? Tipo assim, é só uma textura alterada, será? Caraca, tu meteu um suma se ele se teleporta de novo. Olha lá, ele tem uns negocinhos do Enderman. Oh, meu Deus. Autêntico, vamos ficar quietinho. Eu tô ficando com medo. Eu tô ficando com medo, mas beleza. Vamos ver aqui. O Leon, Leon. Olá, Nilce. Mano, o Leon tem uma série de Pokémon GO tão absurda, mano. Tão absurda, sério. Eu amo a série de Pokémon GO do Leon. Mano, eu amava também quando o Leon começou a jogar Minecraft, mano. Era muito da hora, velho. Era muito da hora, mano. Sério, era muito da hora. Ele não é um Enderman igual o autêntico. Ele não é um Enderman. Será que, tipo assim, cada um é um mob? Sei lá, mano. Sei lá, né? Aí tem o Alfredo aqui na camisa. Alfredo! Mano, e a skin do Leon é bem parecida com ele, né? Tipo, ele é barbudo e tal, usa boina e tudo mais. É bem parecidão com ele, né, mano? Acho que a minha skin é a única dos youtubers que não é parecido, porque eu sou um lobo, cara. Eu sou um lobo, cara. Eu sou um lobo. Eu sou um lobo. A do Luiz também não é tão parecido, né? Mas beleza, bom, aqui tem o Monark. Nossa, eu era tão... Eu sou fã do Monark, né? Que, mano, até quando eu... Te fui lá no, na casa dos Nens, lá em Curitiba, mano. E eu fiquei, mano, conversei um pouco com ele, mano. Cara, o cara é muito foda, sabe? Ele é muito foda mesmo. E eu, mano, eu amava as séries do Monark, tipo, de Pixelmon. De, mano, nossa, eu amava mesmo. E, ó, tem que... Tipo, sabe, essa não é a skin, tipo, original do Monark, né? Acho que ele trocou depois de um tempo, colocou lá tudo preta, né? Da hora, mano. Gostei. Quem ganhou? Ai, meu Deus do céu. O Peck, velho. O Peck. Pior que, mano, eu não consigo olhar pro Peck, mano, e não lembrar dele no solê, tipo, porque eu saio com o Peck, tá ligado? Quem me segue no Snap e tudo mais. Se você não me segue no Snap, me segue lá, galera. Que eu até postei uma foto com ele lá. Eu não consigo, mano, olhar pra essa skin dele e não lembrar dele, tá ligado? Tipo, mano... É muito a cara dele, sabe? Tipo, ele falando merda e tudo mais. E o Peck tá com um arco, mano. O Peck tá com um arco. Meu Deus do céu. Beleza, né? Beleza. Vamos ver aqui. É o Mike. Ah, mano. Por que que ele é pequenininho? Por que que ele veio pequenininho, mano? Por que que ele veio pequenininho? Será que ele é tipo uma skin do zumbi, mano? E daí ele veio pequenininho? Mano, foi muito engraçado, velho. Ah, mano, eu desisto, velho. Sério, eu desisto, eu aposento. Eu não quero mais brincar desse mod aqui não, velho. Na moral, eu não quero. Ah, mano.
Ah, mano, eu desisto. Eu desisto, tá? Tem aqui o Cellbit. O Cellbit. Eu lembro da época que o Cellbit também era de PvP, mano. Meu Deus do céu. Tá, e o Vinicius 3 aqui. Que, ah, não podia faltar. Nossa, que... Nossa, ele sentou a bica no Mike. Por que, que ele tá com... Ah, é porque ele gosta de redstone. Ele sentou! Ele sentou a bica no filhinho do Mike. Nossa, ele sentou a bica em todo mundo, velho. Eu acho que ele é o Iron Golem, falar pra você, hein? Tipo, todos os mobs, eles são, tipo, mobs, então, com outras texturas, tá ligado? Mas eu colocar, tipo, aqui, vai... Olha, sentou a bica, mano! Ele senta a bica mesmo. Olha lá. Eu quero ver você andar na bica no pack, mano. Vai ser engraçado. Sentou a bica no pack. Nossa, mano, então ele é uma skin de Iron Golem. Então, velho, nossa, que da hora. E, meu, esse mod aqui, mano, era pra ter a galera, tipo, eu, o Rezende. Só que, mano, as skins estavam bugadas, velho. Tipo, tinha a minha skin do Rezende e as duas bugaram, tá ligado? Bugaram, tava, tipo, meio tudo torto, tá ligado? Tipo, sabe quando um bloco buga e fica, tipo, meio falhado? Sabe, de ficar rosa e preto? Não, tava assim, velho. Então eu preferi nem mostrar pra vocês que... Ah, mano, eu fiquei bem triste. Mas pelo menos eu gostei do vídeo 3 porque ele senta a bica. Bom, aí... Bom, então, né, velho? Infelizmente não vai ter como eu colocar a minha skinzinha aqui. Mas, ó, ó, finge que eu sou uma skin. Vou ver se eu consigo matar. Eu vou tentar matar o pack, pera aí. Aqui... cadê o pack? Beleza. Vamos ver quantos hits eu mato esse filho da mãe. Vamos lá. Ah, mas ele é fraco. Ele é fraco, ele não é um boss, tá ligado? Ele não é um boss. Um, dois, três. Ah, ele não é um boss, mano. Será que todos são assim? Deixa eu ver. Vim aqui no furo, mano. Ai, para! Ah, esse daqui também, ele é... Ah, eles não são tão fortes. Eles são tipo os mobs mesmo, então, tá ligado? Tipo, achei que eles eram um boss, tudo mais. Super foda, tudo mais. Mas não, é tipo como se fosse um mob mesmo. Tipo, zumbi. Eita, tem alguém aqui. Eita, Forever, e aí? E aí, tudo bem? Ele dropou um hambúrguer. Ele dropou um cheeseburger. Ah, eu queria um cheeseburger agora, mano. Nossa, se eu falar pra você que eu queria um cheeseburger agora, hein. Mas bom, galerinha, esse daí foi o mod. Meu, se eu esquecer do mod na descrição, me lembra no Twitter, no Snap, qualquer lugar. Porque, meu, eu sempre esqueço, galera. Porque eu deixo o vídeo programado e eu esqueço de colocar, tá ligado? Eu deixo o vídeo aqui e vou falar, tipo, vou dormir, mano, ver Netflix, tá ligado? Então eu acabo esquecendo. Mas, mano, me lembrem, hein, porque é muito importante, beleza, galerinha? Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like, favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje eu vou mostrar mais alguns vídeos aí no canal, então confiram aí, fiquem ligados aí no canal, beleza? Ative a notificação, galera, ali do ladinho no canal, no sininho pelo celular de vocês, porque é muito importante mesmo, beleza? Então, meu, é isso aí. Me segue no Twitter, no Instagram e no Snapchat pra você não perder nada que eu posto. E é isso aí, galerinha. Se tiver alguma ideia de alguma série, alguma coisa, algum mapa, qualquer coisa, pode me mandar aí embaixo, porque eu vou ficar muito feliz de saber que vocês estão mandando coisinhas para mim, beleza? Então é isso aí, galera. Vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Mas também deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. E é isso aí, galera. Vou ficando com o vídeo por aqui. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Então é isso aí. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!